Congratulazioni. Prego. Grazie. Sad about this news. Look, I'm going to turn around to see, for you to see where is Cristiano. This period is over now. Did you see? Look. Não poste, filho. Faz gol que estou a gravar. Look. Easy. Reduced. Your talent pays off. My contract by 50%, my salary by 50%. He's there, and Quaresma, so they don't need me. Well, great messages. Mensagens top. Muchas gracias a todos. Os portugueses também, muito obrigado por tudo, pela força, sempre do meu lado, sempre apoiando. Do Brasil, da Alemanha, fala em português, vou falar português, cara. Tchau. Love you. I love you too, guys. El patrón. I'm not going to speak bad of anyone because I've always been up front. Hola, Madrid. And I've not lied at all. Mexico. Bueno, un abrazo de fuerza. Weird. Portuguese. They'll get used to it. Mi filha. At first, it will be weird. I'm abandoning. Sozinho, igual. They've got a great squad, which in the end it will be easy for them. Paulo, Paulo, um abraço. Gracias por todo. Yo estoy en un deportivo. Diz, filha, Deus, vamos lá. Diz, é o papá. É o papá. Vem, vem, vem. Não quer falar agora. Ela fala com vocês depois. Que te passa? Boa lágrima, sim, mãe. Tem uma vista. E a vista tem uma linda. Hello, you're the best. Thank you, my friends. And here's a good one. Saludos a todos. De España. El diario Sport. A la gente le conoce. De Colombia. Gracias por el apoyo y todo que me están dando siempre. Saludos principalmente a vosotros, mis fans, que siempre están conmigo en los más buenos momentos.